Estudos têm mostrado que a Covid tem impactado de forma mais dura a população negra, o que é um reflexo da falta de acesso a serviços de saúde por parte desse estrato social. Nas periferias, cuja população majoritariamente é negra, há menor acesso a serviços públicos, menor taxa de saneamento básico e acesso à educação. Homens brancos dominam câmaras municipais e prefeituras por todo o país. Convidamos você a buscar e eleger candidatas e candidatos negros, comprometidos com a superação do racismo estrutural, pauta fundamental para a superação das desigualdades no nosso país.